Boa noite, pessoal. Estamos de volta com mais um programa Mulher Moderna e hoje nós vamos falar sobre empreendedorismo. Estamos aqui com dois convidados muito especiais, a Milena Bueno, que é estilista, empresária. Olá, boa noite. Tudo bem? Boa noite. Boa noite, Milena. Seja bem-vinda. Muito obrigada. E estamos aqui também com o Bruno, que é um designer de calçados, de um monte de gente conhecida, do Faustão, do Zezé de Camargo e Luciano, de um monte de sertanejos. E ele vai estar aqui fazendo uma parceria com a gente, dando um monte de dica, falando um pouquinho do trabalho dele. Boa noite, né? Estamos aí, vamos contar um pouco da nossa história, né? Da minha marca. É isso aí. Seja bem-vindo, Bruno. Obrigado. Pessoal, então vamos começar nosso bate-papo. E eu queria começar perguntando aquela coisa que todo mundo quer saber. Como empreender num momento de crise? Como é que é? Qual a sua opinião, Milena, nesse momento, para as pessoas que estão querendo começar uma coisa nova? O que que você acha do momento que a gente está vivendo, dessa fase agora? Fala um pouquinho pra gente. Olha, na verdade, não é fácil empreender em nenhum momento, tá? E a gente, nessa crise, na verdade, eu comecei, como eu sou estilista, eu criava e eu vendia, realmente, eu punha em malas e eu saía vendendo. E com a crise, todo mundo, você não quer uma loja, né? Você não quer ter uma loja fixa. Eu nunca tive esse desejo. Meu projeto sempre foi uma loja móvel, né? Então, assim, a crise veio a calhar. Só que, lógico, também tem os seus gastos, né? Eu montei, eu projetei uma carreta, que é a minha loja, uma carretinha, ela tem provador, tudo, você só não consegue entrar nela. Mas é uma carretinha que você acopla ao carro e é a minha loja. Que legal! Eu ampliei a minha mala, vamos dizer assim, né? Eu ampliei a minha mala. Mas não é fácil, né? Empreender hoje em dia não é fácil. Mas o que eu tenho de gasto? Eu não tenho aluguel, eu tenho, no caso, combustível, não tenho funcionárias, né? Sou só eu, a minha funcionária. Eu tenho o gasto do carro e da gasolina, mais nada. Então, assim, vale a pena empreender? Sim, vale. Vale a pena você ter o seu próprio negócio. Você faz o seu horário, você... Só que você tem que ter, sim, a responsabilidade. É muito mais difícil do que o pessoal pensa. Ah, eu vou ter uma vida, né, própria, vou viver, fazer tudo por conta minha. Mas não é fácil. É muito mais difícil você ter, você criar aquela responsabilidade para, né, para uma coisa que é sua. É muito mais difícil. Tem que ter garra, tem que ter determinação. Muita, muita, muita. É, tem que ter muita vontade e, sim, ter amigos. Porque eu digo que quem tem amigos tem tudo, né? São eles que te dão aquele impulso pra você ir pra frente. É, sem verdade. Dúvida nenhuma. E pra você, Bruno? Conta um pouquinho pra gente. Então, eu trabalho com produto, um segmento super luxo, né? Então você acaba também sentindo o reflexo, né? Que eu costumo dizer que o meu trabalho, o meu negócio é o mais fútil possível, porque é sapato, é verdade, é sapato exótico para homem. Nossa. É muito difícil. Né? Sapato exótico, então ele está no último. Por sinal, é uma pena que não está dando para ver o sapato que ele está. Lindo! Ah, agora lindo. Olha lá, gente. Então acaba sendo o último da cadeia, né? Porque para a mulher é rotineiro, ela, com crise ou sem crise, a mulher acaba comprando menos, enfim. Mas no meu caso, eu tenho que sempre ficar inventando, criando coisa nova, porque o público masculino é diferente do público feminino. E então você tem que empreender, para mim, é você tirar de onde não tem nada e colocar onde está cheio. É, ou seja, é uma missão difícil. Então, tem que ter ousadia. Tem que ter ousadia. Verdade. Eu busco trazer isso para o meu negócio, e inovar e criar coisa que não tem, né? E o meu negócio, ele é muito para mim, assim. Eu entrei nisso para me atender, né? Criar os meus calçados e virou o meu negócio. Mas a princípio foi para me atender os meus desejos, que eu não achava lugar nenhum, né? Então, o que você fazia antes? Eu sempre mexi com cavalo. Sempre tive ara, sempre lacei, morei fora, mexi com rodeio a vida inteira. E eu sempre gostei de bota, sapato, comecei a criar. Você começou a criar pra você? Pra mim, é. E mesmo rodando nos Estados Unidos, num lugar que eu já fui, eu não achava da forma que eu gostaria. Entendi. E aí eu comecei a criar e virou meu negócio.
Você começou a desenhar, começou a... Sim, comecei a criar forma, em busca de materiais exóticos, diferentes. Nossa, porque que é uma coisa que não tem muito para o masculino, você não vai encontrar. E o seu público é exclusivamente masculino? É. Hoje 95% da minha venda é masculino. Poxa. Tem alguma coisa feminina, que mas pena, no meu carro, né? Porque mulher gosta de sapato. Mas eu não tenho, esse feeling para criar coisas para mulher, sapato. O meu negócio é, aquilo que eu falei, ele é muito voltado ao meu gosto. Eles falaram para mim, vamos lançar isso aqui, esse tipo de calçado, que tá na moda. Mas se não me agradar, se não tiver a identidade com a minha marca, eu não vou lançar, mesmo que for fazer 1 milhão de par. Se não tiver a minha essência, a minha... que é a minha marca, não vai ser. Entendi. Nossa, que legal! Muito, muito interessante. E você, Milena, como chegou no ramo da moda? Ai, meu, no ramo da moda, na verdade, desde pequena, né? Eu tinha uma avó costureira e que eu admirava, sempre admirei o trabalho da costura. E aí eu ia nas costureiras com a minha mãe sempre mandava fazer roupa, eu pedia tecidinho pra fazer roupinha de boneca, né? E foi assim que eu comecei a pegar gosto. E aí, no colégio, eu fui fazer um curso para ter certeza do que eu queria. Aí eu fui fazer um curso numa igreja, né? Que era um curso de desenho. Uhum. Fiz o curso, que por sinal foi assim, a conclusão dele foi fantástica. Eu fiz o desfile na igreja, contratei um pirofagista, foi a conclusão do curso, botei fogo na igreja, mas não foi nada, foi uma coisinha básica. E assim, e aí eu vi que era isso mesmo que eu gostava. Porque eu gosto desde a criação da roupa, a seguir, aí até o, sabe, passo a passo da roupa, eu gosto de procurar tecidos, eu gosto de, quando é estampa, ir na estamparia, aprender a fazer a estampa. Eu trabalhei em muitas confecções, eu queria aprender a pôr a mão na massa, sabe? Eu sempre gostei de ir até o fim, não só desenhar, eu acho que você tem que ir até o fim. E aí, eu ia sempre fazendo as coisas e fui pegando gosto, né? Aí produzi o desfile, que eu amei produzir o desfile, eu falei assim, gente, é isso que eu quero fazer. E aí eu fui fazer a faculdade, né, foi a primeira que eu queria ter muito vindo para São Paulo, mas não tinha, eu tava sem condições, e saiu um curso em Campinas, em Americana, de moda, era a primeira turma de moda em Americana. Falei, vamos arriscar, né, foi sofrido, falar para você, não tinha sala de, né, não tinha nada, os padres não queriam um curso ali. Entendi. Então, e eu sempre muito ousada, sofri bastante, coisa de subir o palco, o padre fala, não, tira essa moça daí, sabe, assim. Eu fiz um desfile na faculdade, que era pra ser um desfile de noivas, né, um conceito, né. Uhum. Daí eu peguei uma época dos anos 70, 80, né, e eu produzi uma roupa que o padre falava assim, tira, eu fiz um corpete de acetato, o acetato é todo transparente. Imagina, você vai fazer um desfile, eu pus uns homens todos sem camisa no palco, os padres queriam morrer, assim, passarela, os homens sem camisa, eles falavam não, né? Então assim, eu tenho um prazer muito em fazer do começo ao fim. Entendi. Então eu tô sempre ali, foi assim que eu comecei vendo a minha avó. Ficava muito com ela e adorava ver ela mexer. Entendi. Então eu fui pegando gosto, não tem como. Entendi, já é de pequenininha. Já, né? Já. Que legal. E Bruno, você criou uma bota de salto pro homem, né? Fala um pouquinho. Sim. Pra gente como é isso aí. Então, no começo, eu tenho a marca faz 11 anos, né? Comecei em 2005. E tinha um preconceito, assim, com um homem de bota de bico fino, né? Tinha matar barata no canto da sala. E eu criei uma forma que hoje é moda, todo mundo usa. Especializei num público que era cantor sertanejo. Uhum. E criei aquela forma que virou a marca, que virou a identidade. A bota mudou. Antes do meu estilo, era um tipo de bota. Depois passou a ser uma tendência hoje de outras marcas, esse tipo de forma. E o homem usar mais bota. Uhum. Então eu criei isso aí, produtos exóticos, materiais exclusivos. Eu foco muito na exclusividade, peças únicas. Como que as pessoas te encontram? Você tem uma loja? Você tenho. Tem um... Eu tenho, a maioria da minha venda ela é encomendas, né? Tá. A maioria delas. E eu tenho uma loja, eu tenho um showroom ali nos Jardins, que é junto com um amigo. E pelo meu site, né, tem todas as informações. Aí a pessoa te liga e vai até você desenha o sapato que ela quer? Tá, eu tenho, no meu site tem, inclusive eu tô
com o site novo, estou reestruturando o meu site. Acho que até essa semana ele está fora do ar, com essa mudança, coleção, etc. E aí a pessoa me liga, eu vou mandar as opções de modelo, as opções de pele, de cor. E aí nós vamos construindo junto a bota, eu quero assim, eu quero que esse material. E aí sai. E aí sai a criação. É uma joia, né? Não é um... A pessoa participa da criação. Ah, eu quero assim. Nossa, tem como fazer o salto mais alto, mais baixo? Tem como fazer o bico mais alto, mais baixo? Enfim. Isso é muito legal. Construir. Muito, excelente. É um mercado que não tem muito para o homem essa, muito legal, essa opção, né? Você também cria do começo ao fim. Do começo ao fim. E eu faço um pouco o que ele faz, a exclusividade, e eu deixo bastante o cliente participar da criação da roupa. Né? Eu faço toda uma pesquisa com o cliente daquilo que ele gosta, porque eu faço peças também sobre encomenda. Mas mesmo as peças que não são por encomenda são feitas, maioria exclusivas. São peças exclusivas que eu não gosto, porque eu acho que, né, se fosse para fazer... Tem tantas as lojas que tem várias roupas iguais, né? Então não, eu queria fazer... A loja já é diferente, a proposta é diferente, então eu faço coisas mais exclusivas também. Eu acho que isso é muito legal. E é mais difícil no mercado, realmente. Verdade. É bem mais difícil. Ela falou que a loja dela é móvel. Eu quero que ela explique um pouquinho pra gente como é essa loja móvel, por onde que ela circula, como que a gente tem acesso a isso. Fala um pouquinho pra gente, Milena. Isso mesmo, a minha loja é móvel. É uma carretinha que eu projetei. Eu, na verdade, meu projeto era outro, mas dentro da crise, né, eu andando na estrada vi uma carreta, eu tive essa brilhante ideia, junto com a minha parceria com a minha mãe, eu tive essa brilhante ideia de montar a loja acoplada ao carro. E aí eu consegui uma carreta, desenhei como eu queria, então ela abre as laterais, ela tem provador, ela tem luz interna, não depende de bateria, nada, né, é toda em LED, a iluminação, é muito legal. E assim, eu circulo por vários lugares, eu faço vários eventos, né? Onde me chamam, eu vou. Se você me chamar pra ir, pra ver, porque eu sou de Campinas, na verdade, eu não sou de São Paulo. Então, se você me chama pra vir pra cá, eu venho com a loja, eu vou pra qualquer lugar. E faço muito evento. Muito evento. Então, eu vou atender a cliente na casa, né? Atender a domicílio, que a gente chama. Eu vou atender a domicílio. As clientes adoram, porque elas têm um provador ali, elas têm tudo. É uma loja como se fosse o armário delas, entendeu? Eu ponho na garagem a carreta, então é como se fosse a loja, o armário delas. Então é muito legal. Que legal. É muito legal. Você falou que faz evento, mas como assim? Feiras. Faço eventos, feiras. Eu faço eventos também meus, né? Que eu faço coquetéis, sim, né? Sim. Essas coisas de lançamento. E faço feiras, né? Essas feiras de, né? Várias feiras que tem. Pessoal, onde me chama, eu vou com a... Que é uma novidade também. Eu vou com o carro, na frente. Isso, na frente, ou às vezes dentro também do evento, dá pra entrar, eu coloco ela. É um truck, né? Eu chamo fashion truck, né? Que legal. É muito legal. E como é uma novidade, porque o meu não é a van, né? Como o pessoal tá acostumado a ver na rua. Ela é muito diferente mesmo. Você imagina que daquela caixinha que tá atrás do meu carro, ela vai virar uma loja tão bacana com provador. Então é uma coisa que chama muita atenção. O pessoal fala, não, vamos fazer um evento junto. Eu fiz um bazar no final do ano... com o Rotary, né, em parceria com o Rotary, que eu pus na frente de uma casa, alugaram uma casa muito bonita no Taquaral, em Campinas. Eu coloquei a carreta na frente, o que chamou de atenção pro próprio bazar delas, né, porque é uma coisa diferente mesmo, ela é bem inovador. Legal. Vocês estão vendo, pessoal, que para empreender precisa ter criatividade. A gente não tá aqui falando de grandes empresas, A gente está falando de empreender, de criar algo. E não precisa ser nada grandioso, basta você acreditar e começar. A crise está aí, mas a gente precisa saber que existe criatividade, que a crise é uma oportunidade e que a gente precisa acreditar e reagir, não é baixar a cabeça. Então nós estamos aqui com dois exemplos de sucesso, de pessoas que começaram algo diferente, algo inovador, e eu espero que isso seja uma inspiração para vocês que estão nos assistindo, para vocês acreditarem. Imagina o que é um mercado de calçado, de botas para o homem. É uma coisa extremamente restrita, extremamente seleta, como ele fala, né? Sim.
é um segmento muito difícil de você entrar. E você pode entrar e você pode ter sucesso, desde que você goste do que você faça, faça com amor, busque dar o seu melhor, porque o sucesso acaba sendo uma consequência, né? Sem dúvida nenhuma. Isso aí é o que você falou, fazer com amor e gostar do que faz. É. Pra tudo na vida. É verdade. Pra tudo. Se você não gostar do que você faz, você não vai ter vontade de nem sair da sua cama pra fazer, entendeu? Se não tiver persistência, não vai chegar lá. E muita persistência, porque não é fácil. É verdade. Não é da noite pro dia, não. É difícil. Não mesmo. Como foi pra você, Bruno, alcançar um nicho de clientes tão diferenciados, tão... exigentes. Nossa, foi uma luta tão grande, meu Deus do céu. No começo, né? Porque eu foquei muito, né? Queria atender cantor sertanejo. Então, aquilo pra mim era uma meta, uma missão. Enquanto eu não tivesse todos eles no mercado como meu cliente, eu não ia sossegar, eu corria, eu ia pro hotel, eu ia pra show. Nossa, foi um sacrifício. Mas aí... vai chegando uma hora que as coisas começam a caminhar sozinhas, mas o começo é muito doloroso, é difícil demais. Então, se não tiver persistência, não vai. E antes de você atender os cantores, você tinha um outro público ou você já começou praticamente? Eu idealizei o meu projeto, meu negócio dessa forma. Uhum. Depois eu fui ampliando, vim com a linha de sapato, linha de tênis, acessórios e... mas nos sapatos também eu tracei um público alto, que era jogador de futebol, também vendi para todos eles. Nossa, então não é só bota, tem a linha de sapato, que tênis, legal. Mas tudo exclusivo, tudo exótico, tudo em peles exóticas. Que legal. Então eu tracei um público que eu achava que não tinha, não era assistido, né? Não tinha alguém que os atendesse da forma que eu atendo. Entendi, que legal. Diferente, é diferente, né? Verdade. É genial, gente. É genial. Genial. Eu achei o máximo. Achei o máximo. E o seu também, achei incrível. É. Eu tô indo nesse começo que ele tá falando. Que eu tô aqui, fazem seis meses que eu tô com a carreta. Nossa, recente. É muito recente, gente. É muito recente. E já tô assim, né? É tudo, tá indo tudo muito rápido, por ser uma coisa diferente. Mas é o que ele falou, é sofrido. O começo é bem... não é fácil. Você tem que... eu ainda não consegui traçar um público. Porque assim, eu tô abrangindo um público tão grande. Eu tenho desde meninas, adolescentes que compram minha roupa, até senhorinhas de 80 anos que falam que querem comprar minha roupa. Mas você que costura, que faz tudo? Então, eu tenho as costureiras. Eu digo assim, é da sua marca, não tem a marca. Minha marca, não tenho marca, não. Agora eu tô tentando colocar fornecedores de outras confecções, porque as costureiras, né, não dão conta também, né? Mas eu tenho as minhas costureiras, que são as minhas, né, meus braços direitos, que sem elas... não existe roupa, né, gente? Eu falo muito isso. Costureira são elas que têm a mágica ali. Verdade. Então, elas são as minhas, os braços de meu braço direito. Nossa, que legal. E a tua carreta funciona como loja também? Ou só como aquela... você cria e você faz pra pessoa? Ou a pessoa olha pra tua carreta, quero comprar uma roupa e tem a roupa lá? Tem a roupa lá. Eu tenho... a maioria é assim, né? A maioria das roupas são as roupas que estão prontas ali. Mas eu tenho aquela facilidade da cliente que... aquelas clientes que já são clientes, né? Falam, ai, Milena, eu preciso de uma roupa. Quero uma saia que eu vi e não acho lugar nenhum. Como é que é essa saia? Vamos lá, vou fazer pra você. Tenho um cliente plus size... também, que é difícil achar roupa, elas falam que elas gostam, eu vou lá e faço, e às vezes elas pedem várias coisas iguais, assim, entendeu? Entendi. De tanto que elas gostam, aí eu vou atrás de tecidos diferentes, né? Elas falam assim, não, mas a gente acredita no seu bom gosto, então elas deixam bem na minha mão, isso é muito legal, isso é muito... Nossa, legal. Que legal. É muito legal. Talvez esse seja o diferencial, porque tem gente que tem vergonha de entrar em loja, às vezes a pessoa mais simples, vê uma loja mais refinada, e ela fala... entrar, não. Eu percebi hoje, gente. Comodidade. Não, hoje na rua foi fantástico. Eu vim hoje aqui, né? Eu tava na praça, nessa praça que tem aqui perto. Eu parei a carretinha, eu abri, veio pessoas de todos os níveis sociais perguntarem, tá vendendo? Posso olhar? Eu falei, pode olhar, fica à vontade. Então é isso mesmo, às vezes a pessoa tem vergonha de entrar numa loja. Nesse caso, ela não tem que ter vergonha, tá na rua. É verdade. Né? É uma arara ali que a pessoa pode mexer, né? Assim. Nossa, que legal.
legal. É muito legal. É. E a praticidade, né? Se Maomé não vai à montanha, a montanha vai a Maomé. É bem isso. É bem, e vai com o provador, pra não ter desculpa de que não pode provar, entendeu? É. Já vai o provador junto pra não... Isso é muito legal, porque hoje em dia tá se perdendo muito o prazer de comprar alguma coisa. Sim. Porque é tudo internet... Você compra via Instagram, via site. É bem isso. E perde um pouco aquele brilho, aquela coisa de... Do toque, né? De você tocar, de você vestir, de você olhar se você se gostou, se ficou realmente bonito, se aquilo caiu bem em você. É bem Existe isso. Né? E essa questão do seu projeto, ela resgata muito isso. Na verdade, dos dois, né? Porque ele também cria isso, né? A criação, a idealização de algo. Então, assim, o trabalho de vocês é muito legal, porque eu acho que hoje tá tudo ficando muito banalizado. Sim. Não só a compra, mas tudo, né? Porque tá tudo muito fácil, tá tudo muito rápido. E é dinâmico demais. É dinâmico demais, é isso mesmo. É e esse conceito é bacana, porque, igual você falou, talvez seja um público a ser olhado. Pro site, a pessoa tem vergonha, a mulher tem vergonha. Tem vergonha. Você tem. Vai na casa dela, ela. Ela se troca à vontade, ela não tem vergonha. Tem da cliente, tem vendedoras hoje em dia que tomava vontade de atender, né? Sem dúvida. Esse é um pouco. Entendeu? Que a pessoa olhado, faz as pessoas se sentir muito. É pior ainda. E eu sou a estilista, eu sou a vendedora, então assim, elas se sentem muito à vontade, e realmente. Às vezes, a pessoa vai lançar alguma coisa. Quem é o meu comprador? Você tem que saber para quem você quer vender. Sem dúvida nenhuma. Não é se abrir. Às vezes a pessoa abre uma loja e fica esperando o cliente. Não, quem é o seu cliente? É. Quem você quer vender? Atrás. Meu produto isso. Identifica com quem? É bem isso. Então eu vou atrás dele, vou lá buscar ele. Que é o que você fez, né? É, que é o que você fez, eu vou insistir e vou conseguir. Eu sei que ele quer. Mas não tem. E vocês estão vendo, pessoal, que não basta querer e esperar sentado. Tem que fazer acontecer. Vocês estão vendo aqui o perfil de duas pessoas de extremo sucesso e que fizeram acontecer, criaram coisas diferentes e foram atrás, acreditaram. Porque as pessoas às vezes ficam, né? Ah, pensamento positivo, eu acredito, mas não pensamento faz, positivo né? Não faz, Você tem que fazer, é ação, não adianta. Na minha opinião, a probabilidade de um negócio dar certo, você começando ele do zero... Só que o seu empenho é maior do que você começar. Eu acho que vamos ilustrar, né? Se você monta uma loja, seu pai te dá uma loja, monta, gasta horrores lá e faz uma loja linda, maravilhosa, você contrata a vendedora, põe lá e você fica atrás do balcão. Eu acho que a probabilidade de um negócio desse dar errado é muito maior do que o cara sair do zero, buscando e evoluindo, né? E criando com a identidade dele, com o sonho dele. Sim, acho que é bem isso, sim, né? Criando com o sonho da pessoa. Isso aí, se o dono de qualquer estabelecimento, se o dono não estiver ali presente, nada vai pra frente. Sem dúvida. É verdade. Eu percebo muito isso nos lugares que eu frequento, lugares que fecham rápido, lugares... Se o dono não estiver ali, se ele não pôr a mão na massa, dá cara tapa, gente, que é bem verdade, isso. É verdade. Não vai pra frente. É verdade. Não vai. O projeto é a cara do dono, né? Sem dúvida. Não tem jeito. E hoje os funcionários não têm o mesmo empenho que tem o patrão. Eles não têm a mesma dedicação que tinha duas gerações atrás, aí, 20 anos atrás. Não tem o mesmo empenho. Hoje eles querem só receber o dele, embora. Não está preocupado. Então, se você não... Carregar seu negócio, empurrar, perder noite de sono, difícil, perder dia, quebrar a cabeça, não vai acontecer, não é? Não. É funcionário que vista camisa hoje em dia não, é não muito existe, difícil, não gente. É quase impossível, é né? É verdade. Nem jogador tá vestindo mais a camisa. Não, não. É verdade. Virar funcionário. Verdade. É verdade. É isso mesmo. É convocado pra seleção, vou te dar a camisa pra você vestir no resto. É verdade. Hoje o último jogo. Nem o termo, mas tá tendo a sua verdade, quer dizer, né? Vestir a camisa, não tem mais. Não vai existir. Hoje um funcionário bom é aquele antigo, que tem outra cultura. É verdade. É bem isso mesmo. Verdade, as pessoas trabalham muito pelo salário, né? Mas sim, não pelo prazer, sim, não pelo amor, prazer. Pelo respeito até ao você vê uma vontade, patrão, às vezes, né? Você vai num lugar, você vê uma vontade dos funcionários, você fala assim, gente, tá tão difícil o emprego,
Se você tá, você teve o trabalho de levantar da sua cama. Eles querem emprego, não querem trabalho. Você teve o trabalho de levantar da sua cama, então faça bem feito. É. Faça valer a pena o seu faça dia. Faça valer a pena, né? Eu penso bem isso. É, daí você consegue crescer, senão você não adianta. Se você levantar já pensando que, né, já vou atender todo querendo mundo mal mesmo. Querendo que o dia pra casa do é, não adianta. Se você tá ali, faça bem feito. Eu sou muito disso. Eu acho é que, verdade. Né? É verdade. O segredo é fazer com amor. Com amor, sem dúvida. Que o sucesso é consequência, né? É, bem isso. Pessoal, a gente vai dar um breve intervalo e daqui a pouquinho a gente tá de volta. O álbum de figurinha é uma coisa que todo mundo gosta, então a gente acha que estava na hora de modernizar. O Glue é um álbum de figurinha digital. A ideia veio justamente dos álbuns de figurinha dos anos 80. O álbum de figurinha é uma coisa que ainda não existia para iPad. A gente fez um aplicativo complementar no iPhone, onde as crianças, os adultos podem carregar as figurinhas, fazer troca, ver quais tem e também mostrar para os amigos. Como se você levasse as figurinhas no bolso mesmo. Ele é muito parecido com o álbum real. A gente buscou o que era tradicional no álbum de figurinha e procurou adicionar o que a tecnologia tinha de disponível para a gente. O desafio era manter aquilo com cara de álbum de figurinha. O Glue é o nome do aplicativo e debaixo desse Glue tem o primeiro título, que é o Wonder Bunny. A gente começou desenhando no papel como seria o álbum. Eram páginas iguais que viraram 10 páginas diferentes. Era troca de figurinhas que você fazia pelo aplicativo, que virou troca de figurinhas pelo Facebook, pelo e-mail. Nós temos 100 figurinhas. A grande magia desse álbum foram as figurinhas animadas, que é uma coisa que, obviamente, no álbum impresso a gente não conseguia. E cada figurinha tem também uma historinha. A Sassilândia, que é um mundo fictício onde vivem todos os meus personagens, já existe há muito tempo. E o que eu fiz com o Wonder Bunny foi criar um mundo debaixo dessa Sassilândia, um mundo de personagens que se comunicam. A maioria são coelhos, e tem um coelho super-herói, que é o como se fosse o host ali do álbum, e os seus amigos e as outras criaturas esquisitas e engraçadas e bonitinhas. As pessoas que vêm não têm ideia da quantidade de trabalho que foi isso. Se a gente publicou 100 figurinhas, eu devo ter desenhado 400. Essa é uma figurinha. Então, tipo, olha, todos os PNG separados, tá vendo? Aqui, ó, ele anima assim, um a um. A gente usou programador web, programador de banco de dados, programador front e back-end. Prazo é muito importante para você ter ideia também do quanto isso vai te custar, do investimento tanto de tempo quanto de mão de obra. A gente sabia o quão ia ser complexo, mas a gente imaginou uns 4, 5 meses. Acabou levando um ano. Pessoal, e antes de continuar o nosso papo aqui com eles, eu queria lembrar que hoje nós estamos fazendo um mês de programa. Então é um programa muito especial. Como eu falei no primeiro dia, eu sou médica e hoje, com um mês de programa, eu já me sinto apresentadora. Isso aí, parabéns. Porque é tão gostoso, a gente vem pra cá, isso aqui é uma terapia, a gente faz amizade, a gente aprende. Né, o quanto que eu tô aprendendo com vocês, o quanto eu já aprendi com os outros convidados que já passaram por aqui. Então, assim, você passar um dia inteiro trabalhando, fazendo uma coisa que você ama,
e terminar o dia, poder vir pra cá, conhecer pessoas incríveis, ouvir histórias fantásticas, poder fazer com que essas pessoas passem algo de positivo pra quem tá em casa. Muito Nossa, legal, é muito né? bom. É muito bom. É muito bom. Então hoje tem um mês, viu? Obrigada pelo carinho de vocês, pela presença. Espero que a gente consiga melhorar cada vez mais. Em breve o programa vai estar todo interativo. A gente tá programando já um iPad, a gente já tá providenciando Não. todo um programa interativo mesmo, para as pessoas Não. mandarem as perguntas e me ajudarem a fazer o programa. Isso é muito então bom. Vai ser muito legal, vem muita novidade por aí. E eu só tenho a agradecer, agradecer o carinho de vocês, agradecer a oportunidade da AltiV, que isso aqui foi um presente para mim. Enfim, tô muito feliz, viu? Parabéns. Pessoal, e eu queria agora voltar nesse bloco e eu queria perguntar pro Bruno a respeito de uma história que ele trocou uma quantidade de botas por um carro. Isso foi feito com o Fabiano da dupla. César Menotti e Fabiano, né? Foi com ele. Conta pra gente como é que foi essa história, porque eu falei, a gente acha que mulher consome sapato? Quando eu ouvi uma história dessa, eu falei, não, peraí, tem alguma coisa errada. Homem também é vaidoso. Sim. Bastante. E consumista também. Quando nós fizemos esse negócio, foi bem, eles estavam estourados, né? E aquilo tudo era novidade para eles. E eu também estava com uma variedade enorme de opções. E eles começando a ganhar dinheiro ali, começaram a comprar. E aí ele tinha comprado o carro, eu acabei gostando do carro. E aí ele falou, vamos trocar esse carro tudo em bota? Nossa. Porque aí tinha bota para ele, pro irmão dele, pro outro irmão. E aí, falei, tá bom, tá fechado, vamos fazer dessa forma. E quando nós fomos sentar para fazer o nosso acerto, ele já me devia mais 7 mil além do carro. O carro era zero. Ai, meu Deus. Era o carro zero. Era um Fusca, velho. Era um carro zero, era um Golf zerinho. Isso foi em 2008. E aí, trocamos, foi uma história, né? Que eu não consome, foi bota pra caramba. Imagina, não conheço essa história. Muito, assim, porque as botas são caras, né? Sim. Mas, enfim, foi bastante coisa. Nossa, tá vendo só? Nós, mulheres, achamos que a gente consome muito. A gente não pode ter um sapato, uma bolsa, né? Mas olha só. Trocar um carro por botas, eu ainda não tinha visto isso. Pois é. E eu já fiz outras coisas assim, parecido, troquei outras coisas. E acabou virando, porque é minha moeda, né? E aí, às vezes, eu forço uma venda grande dessa forma, né? Às vezes o cara quer comprar duas, mas eu troco com ele alguma coisa de maior valor, eu faço com que ele compre aí 5, 8, 10 pares, e aquilo me volta capitalizado de alguma forma em algum patrimônio, alguma coisa, é bom, não deixa de ser ruim negócio. Não. Nossa, que legal. Uma venda forçada, né? É. Que legal, viu? Muito bom. Milena, você acha que hoje os homens estão tão vaidosos quanto as mulheres? Porque depois de um exemplo desse, né, a gente dúvida, sempre né? para pra pensar que a mulher consome mais, mas agora eu fiquei assim, né? Sem dúvida nenhuma. E principalmente os homens, como a gente estava conversando aqui no intervalo, os emergentes, né? O público, o emergente, eles consomem sim bastante. O homem, que né, é classificado como emergente, eles consomem bastante. Tanto, às vezes mais que mulher, não às vezes mais que mulher. Sem dúvida, consome mais, muito mais que mulher. Não é só sapato, produtos de beleza, cabeleireiro, eles pagam assim, caríssimo pra ir. Porque tudo é novo, né? Hoje é novo pro homem, é recente de 10 anos pra cá, essa oferta de diversos, Sim. né? De sapato, de joia, de anel, de pulseira, de calça, de camisa, não tinha tanta oferta pro público masculino como tá tendo agora. Então o homem tá, né? Principalmente esses homens que trabalham com a imagem deles. Claro. Eu acho que tá certo. Eu acho que o homem tem sim que trabalhar a imagem dele assim como a mulher. Eu acho que tá certo. Investir, né? Investir em tudo. Eu acho que o homem na também beleza, tem. Na beleza, vaidade, eu acho que o homem tem. Eu admiro muito o homem que assume ser vaidoso. Eu acho isso muito legal. Eu acho que tem que ser.
um homem diferente. Ah, eu vou me chamar de viado. Não, não vamos. É porque o homem... Não tem nada a ver. Que não for nessa linha, ele lá vai ficando pra trás, né? É, sem dúvida. É, a mulher começa a ver cheiroso. A mulher começa a ser mais exigente. A mulher gosta de homem mais arrumado, gente. Aí tem um que não tem nada, o outro tá mais bem vestido, tá mais cheiroso, tá mais... É, aí, lá, é bem isso. Eu prefiro esse aqui. Aí o outro já começa a olhar, opa, vou ter que dar uma cuidado desse jeito. Não mas dá é, mais, né? Eu acho também. É bem isso. É bem isso. Vai ficando pra trás. Se o homem não investir nele, o outro... Chega. É, ué. Bruno, tem um outro projeto seu também, que é o Projeto Lendas. Sim, esse conta é um isso também gente. É uma vertente do meu negócio, uhum. Que eu trabalho, sou muito ligado à música sertaneja. E eu fiz um projeto, que é um dos projetos mais maravilhosos já feito na música sertaneja, que é o Milionário com o Marciano. Milionário, que é da dupla Milionários é Rico. Sim. E Marciano, da dupla João Mineiro Marciano. E ambos perderam seus parceiros. E eu os juntei, fazendo esse projeto Lendas, que retrata aí 45 anos de carreira de cada um. Né? 45 anos de história da música sertaneja passa por esses dois. Uhum. O Marciano, por exemplo, é compositor da música Fio de Cabelo, Chitãozinho Chororó. Nossa, que legal! E os dois juntos são... Tendo os quatro maiores vendedores de disco do Brasil, são 70 milhões de cópias. Enfim, então, números para quem gosta da música sertaneja. É um projeto maravilhoso, o repertório deles. Nossa, que legal. É indiscutível, é muito sucesso. Então, é um projeto que está estourado, rodando o Brasil inteiro, fazendo show direto. O pessoal está amando, não tem explicação. É um negócio que diferente. Que legal! Que máximo! Ó, tá lá no nosso vídeo. Que legal. E você faz isso paralelamente ao trabalho? Paralelamente ao meu negócio. Uhum. Eu tenho meu ateliê, meu estúdio em Poços de Caldas, que eu sou de Poços de Caldas. E aí lá eu tenho o complexo. O que é o meu complexo? Minha casa, eu gosto muito de animal, eu tenho meio que um zoológico. Lá que tem delícia. Muito bicho. Legal. É, porque eu quis reunir tudo num lugar só, né? Porque às vezes o cara tem um escritório, pô, tu tem que ir pra casa agora. Aí tá na casa, mora num apartamento, pô, mas fim de semana eu tenho que ir pra minha chácara, pro meu sítio. Puta, mas eu quero andar de jet ski, puta, vou ter que ir pra represa. E agora eu quero. Então eu resolvi fazer tudo num lugar só, tudo. Então eu moro, eu tenho meu ateliê, tenho meu escritório, tenho minha fábrica, tenho meus cavalos, tenho meus bichos, tem tudo num lugar Entendi. Só. Excelente, né? É diferente. Privilégio, né? Nossa, é. Deu privilégio. Trabalho, foi um sonho realizar isso aí. Legal. Deu muito trabalho para realizar esse sonho, né? Mas eu tenho tudo lá e os meus clientes frequentam lá. É um ambiente que sai da... O cara vai para ver uma moto, já almoça, já janta, fica lá comigo. E aí nasce outros negócios ali. É um lugar de fazer negócio, né? E acaba sendo... Você acaba trazendo o seu cliente para amigo também. Sim. Né? Isso é muito isso legal. Isso é o melhor. A prova disso é esse projeto que nasceu oriundo da minha amizade. Então, eles começaram como meu cliente, viraram meus amigos e hoje meus sócios em... Olha que legal. Que legal, gente. Muito legal. Eu acho que isso é a maior realização que a gente pode ter como profissional. Sem dúvida. Porque conquistar clientes, da hora que você é competente no que você faz, não é tão difícil. Mas na hora que você, através do seu trabalho, conquista o seu cliente e ganha um amigo, você volta para casa muito mais feliz. Porque você conseguiu fazer o que você se propôs a fazer com amor. E só assim você consegue conquistar as pessoas para perto de você, para sua vida. Isso aí é quando a gente olha e diz assim, eu fiz bem feito, eu posso dormir feliz, né? Isso é muito legal. Sem dúvida nenhuma. Eu acho que isso é muito importante. Isso é muito legal. Isso é um privilégio, né? Você poder ter o seu cliente, virar seu amigo e... Isso acontece, e através disso, né? Ter outros negócios. Prospectar outros negócios. É verdade, porque vai surgindo novas oportunidades, ideias, né? Várias cabeças pensando, né? É verdade, verdade. Milena, se você tivesse um conselho para dar a alguém que está querendo começar alguma coisa nova, que conselho você daria? Tenha foco, fé
entendeu? Persista naquilo, porque não é fácil, mas nada é impossível na vida, né? E quando a gente quer, a gente consegue. Uhum. Então, assim, tenha foco e fé, que isso é muito importante. É verdade. E entender que é suado. Muito suado. Não é cair do céu, não é fácil. Quando a gente ouve histórias de sucesso, a gente não tá ouvindo os bastidores. Sim. Né? A gente, às vezes, tá vendo só a ponta do iceberg, a gente não vê a parte de baixo. Então, às vezes, as pessoas não sabem o quanto que aquela pessoa ralou, o quanto que aquilo foi difícil, o quanto que aquilo foi sonhado, elaborado. Então, assim, não é do dia pra noite. Tem bastante pessoa que eu conheço, que me conhece e fala assim, pra você foi fácil, seu pai, sua mãe, tá sempre se ajudando. Eu agradeço, realmente, eu agradeço a Deus todos os dias por ter os pais que eu tenho. Claro. E a família que eu tenho, que me ajudou muito e me ajuda muito. Se eu não tivesse eles, realmente eu teria desistido do meu projeto, entendeu? Mas eu tenho que ter uma coisa minha, né? É claro. Tem que ter aquela, eu tenho que ter a vontade, porque não adiantaria nada eles investirem e eu não ter vontade. É, você não dá o seu brilho. Entendeu? Porque quem dá a vida ao nosso negócio somos nós. Sem dúvida. É o nosso toque, é o nosso brilho, é a nossa cara. A simpatia, né? É você ser comunicativo com as pessoas, né? É verdade. Você saber que ninguém é melhor do que ninguém. Mas você tem o seu espaço. Exatamente. Eu acho que ninguém é melhor que ninguém, sabe? Você não tem que nunca menosprezar ninguém. Eu sou uma pessoa que eu cumprimento desde um mendigo na rua, sim, até, entendeu, o dono de uma padaria. Eu cumprimento todo mundo, sem diferença nenhuma. Uhum. Sabe? Eu acho que isso é muito importante na nossa vida. A gente nunca sabe de quem a gente vai precisar. Não é verdade? A gente nunca sabe o dia de amanhã. Pra mim, o segredo é você acreditar e não pensar no que os outros vão, mas será que vai dar, sim, certo? Eu acredito no meu negócio. Pra mim não vai mudar nada se você não acredita. É verdade. Se você acha que não vai dar certo, é uma opinião sua. É. Que vale eu, a minha opinião, eu que estou empreendendo, eu que estou fazendo negócio. Eu estou acreditando, tenho fé e vai acontecer. É. A opinião sua de terceiro, pra mim não vai mudar nada. Isso é importante isso que você está falando. Muito importante. Porque sabe o que acontece muitas vezes? As pessoas às vezes têm ideias fantásticas e elas vão contar para alguém que pensa dentro de um quadradinho. Exatamente. Pequeno. É. E aí ela recebe um banho de gelo e ela não tem uma convicção tão grande sobre aquele sonho, aquele projeto, e muitas vezes ela acaba ela desistindo. Ela se entrega baseada na opinião do outro. Ela acaba desistindo baseado na opinião de terceiro. Que vale a sua opinião. Isso acontece muito mesmo. É, às vezes é melhor você pensar calado, executar calado. Tudo, né? E fazer acontecer e deixar pra contar depois, do que pedir opinião demais, porque tem uma frase que diz, as pessoas querem nos ver bem, mas nunca melhor que elas. Exatamente, isso é pura. Se você contar, você nunca deve contar para as pessoas coisas importantes que vão acontecer na sua vida. Isso é verdade, eu escuto muito isso. Porque aquela coisa do gorá que minha avó falava, vamos pôr olho gordo. Mas isso, a inveja é pior do que macumba, gente. A verdade é essa. Falou pra verdade, eu li isso outro dia, falei, inveja é pior que... E é verdade, inveja é pior que qualquer coisa. Porque a inveja, às vezes, vem de pessoas que nem ela mesma sabe, é o inconsciente dela que tá invejando. Entendeu? Então inveja é muito ruim. Inveja é pior que macumba, é verdade. É, não é verdade. Inveja é terrível, gente. Inveja destrói muita coisa. Não, eu tenho esse problema. Às vezes quero contar, porque eu tenho esse espírito. Eu também, assim, eu quero contar e eu sempre. Eu sou puro, eu não ligo, eu não me preocupo com nada dos outros, não me interessa em nada das pessoas, não, sou tão eu. Mas é por isso que dá certo. É. É, porque é isso aí, eu digo que é a alma boa, é a pessoa de luz, não tem jeito, é você ser boa, você fazer o que você acredita. Fazer o bem, olha... Sem estar preocupado com o que vão achar, se alguém tá com sucesso, se alguém tá... Não. Você é fazer isso. O seu trabalho, sonhar o seu sonho, eu sou assim fazer... Muito também, viu? E quando você vê, abrir um clarão que você diz assim, nossa, eu nunca imaginei que isso ia acontecer, mas é quando você é bom. Isso acontece quando se tem luz própria, não tem jeito, né? Isso aí é o brilho quem de quem tem luz própria incomoda quem tá no escuro, né? Muito, né? Exatamente. Sem dúvida, isso é uma coisa ruim, mas eu tenho esse problema que eu quero contar pra todo mundo. Ai, aí fica, mas não vai contar antes de acontecer, eu falo, já contei. Já passou, foi. Já.
Eu sou vítima de inúmeras coisas minhas não prosperaram da forma que eu talvez queria que tivesse prosperado. Exatamente. Em qualquer negócio. Por ter contado e compartilhado com alguém. E eu também. Muita coisa empatou exatamente por isso. Não tem como. A pessoa não tem aquela capacidade, acabou esfriando o meu negócio, enfim. As pessoas vivem, têm inveja demais. A inveja é terrível, gente. Incapacidade, né? Então, quando você tem uma ideia brilhante, você tem que fazer mesmo e não preocupar com a opinião de terceiro. Faz, deixa acontecer. É. E depois que tiver tudo pronto, executado, concreto, aí você conta, compartilha, brinda. É difícil segurar a boca. É muito difícil segurar a boca, gente. Mas é verdade. Tem que tentar, né? É verdade. Eu queria que vocês deixassem o contato de vocês antes de eu encerrar, que a gente já tem pouco tempo. E eu ainda vou falar, a gente ainda vai, eu não quero esquecer. Porque às vezes eu esqueço, entendeu? Eu quero que vocês deixem logo os contatos para que a gente não passe essa parte importante. Então, o meu site é brunomantovani.com.br, né? Tem o meu Instagram, que é Bruno Butz, né? Uhum. E meu Facebook é Bruno Mantovani. E ali você vai conhecendo, acessar o meu trabalho, site, ver toda a história da minha marca, os meus clientes, né? O meu site, enfim, tem vai entender os nossos olha produtos. Olha que legal essa bota! Demais! Gostei! Essa bota é couro de arraia. Nossa, couro de arraia! O seu couro mais nobre que existe, né? Que massa! Olha essa, que linda! Essa eu fiz recente agora, fiz para o milionário essa bota. Essa ela é inteirinha de paetê, um paetê que eu comprei na Itália. A gente já gostou, né, do paetê! Nossa, que legal! Então, né, são... Ali você vai ver toda a ideia, toda a essência da marca no meu site. Olha que linda! Essa é cor de enguia. Nossa, de enguia. São peças exclusivas, é um veludo também italiano. Enfim, isso é um pouco do meu trabalho aí. Muito bom. E você, Milena? O meu é meiofio, arroba moda móvel, no Instagram. Tá. E no Facebook é meiofio moda móvel. Tá. Tá. Não sei se eles vão mostrar aí. Meiofio. Olha só, gente, que legal. A meiofio, na verdade, ela tinha um nome, antigamente se chamava Salamandra, por Milena Bueno. Ai. E aí, depois, após a carreta, veio o meio fio, porque eu paro no meio fio e tem a ver o meio fio da linha da roupa, né? Ai, que legal! Olha que máximo a carreta! É a carretinha. Olha aí, gente, olha que máximo. Que demais. Que demais. É uma carretinha mesmo, você viu, né? Muito! É praticamente um armário. Mas aí tem o provador, né? Aí eu tenho o provador, até acho que ela se passar ali, dá pra ver o provador, tem uma foto do provador. Nossa, que legal! Tem bastante coisa, interessante. Sempre novidades, eu tenho a minha modelo, que é a minha assessora de imprensa, o provador. Olha! Eu tenho quem me deu uma alavancada muito forte, que eu tenho que agradecer sempre, é a minha modelo, minha assessora de imprensa. Cláudia! Minha Claudinha! Gente, ela tava aqui há duas semanas. Isso, Claudinha, Cláudia Metti. Ela é a minha, além de ser minha amiga, né? Ela é a minha modelo, minha assessora de imprensa, Nossa, ela é brilhante, ela é meu anjo da guarda. Nossa. Sabe aqueles anjos que a gente aparece na nossa vida? É a Claudinha. Que linda, ela tava aqui com a gente, nós já fizemos um programa com ela, por sinal, Cláudia, um beijo enorme, você é uma querida mesmo, e eu assino embaixo de tudo que ela falou, é demais. A gente era uma diva. No dia que ela veio, nós saímos daqui, eu e a Ali Martins, nós saímos daqui assim, nossa, como a gente gostaria de ser assim. Gente, ela é tipo, ela é incrível, ela é uma pessoa de luz, ela é uma pessoa de luz, assim... E ela é leve, ela é gostosa de estar perto. Elegantérrima, chiquérrima. Tudo que ela põe fica bom. Assim, não tem um problema em fazer foto com ela. A roupa é tamanho 50 e a veste fica linda nela. É. Então, assim, é demais. Ela é demais. Que legal. Claudinha é top. Nossa. Pessoal, eu queria falar também a respeito das nossas redes sociais. O nosso Instagram, mulhermoderna.gb. E o nosso site, mulhermoderna.tv.br. E quero que vocês
mandem pra gente sugestões de pauta, continuem interagindo com a gente para que a gente possa sempre fazer um programa cada vez melhor. Que essa é a nossa missão, né? A gente só quer melhorar. O que não tava bom, a gente vai mudando, tudo, né? Então, assim, gente, estamos terminando o programa. Eu queria, antes de encerrar esse quadro, falar de um assunto um pouquinho, não digo sério, mas de um cuidado que a gente merece ter. Tá muito frio e eu não consigo ligar a televisão e ouvir que tem mendigo morrendo de frio. É muito triste. Então, eu queria aproveitar esse momento para pedir para vocês, na hora que vocês saírem de casa, coloquem no carro um casaco que vocês não usem mais, uma mantinha, alguma coisa que vocês não usem mais, porque vocês podem mudar a vida de uma pessoa. Então, na hora que vocês pararem num sinal de trânsito, doem um casaco, aqueçam uma criança. Eu acho que a gente pode fazer tanto. Se todo mundo sair de casa com uma peça de roupa e entregar pra alguém na rua, eu acho que a gente pode fazer tanto, até salvar a vida de pessoas. Ontem eu não consegui assistir o jornal, eu comecei a ver, eu falei, não é possível. A muito gente triste, se sente até é culpado. Triste, sem dúvida. Sabe, eu digo, eu vou falar isso no programa porque às vezes a gente acha que a gente não pode mudar. Lógico, né? Pode. Ah, não posso mudar o mundo, não vou resolver. Mas tem uma frase da Madre Teresa que eu acho que é incrível. Se o que a gente faz, pode ser uma gota no oceano, mas com certeza o oceano seria menor se lhe faltasse uma gota. Sem dúvida. Então eu acho que a gente pode fazer sim, pode ajudar as pessoas. Então eu queria pedir, antes de encerrar o programa, que todos vocês passem a sair de casa com um casaco daquele que vocês não gostam tanto, que de repente vocês não usem há um tempão. Coloca no carro, ajuda alguém, eu acho que vocês vão voltar para casa com certeza sabendo que o dia de vocês valeu muito mais a pena. Pessoal, queria agradecer muito a presença de vocês, espero que vocês tenham gostado do nosso programa. Quero deixar a mensagem aqui para vocês não desistirem, porque empreender não é fácil, mas precisa de coragem, ousadia. E vocês viram aqui que basta você acreditar e fazer com amor. Não tem segredo, é gostar do que você faz, acreditar e buscar a excelência do que você faz. Na hora que você busca ser o seu melhor, não é melhor que ninguém, é buscar o melhor de você. Na hora que você põe o seu melhor em prática, o sucesso é inevitável. Tá bom, gente? Um beijo enorme, fiquem com Deus e quarta-feira a gente tá de volta. Vocês querem deixar mais algum recado? Parabenizar pelo programa, agradecer. Ah, obrigada. Por ter vindo aqui contar um pouco da minha história, da minha marca. Obrigada. E é um prazer também enorme. Também quero agradecer pra mim, muito. Estar aqui com vocês e conhecendo histórias, né? Conhecendo pessoas incríveis. Então, isso aí é. Eu digo que é o meu presente. Eu ganhei um presente. O Mulher Moderna é um grande presente pra mim. E com certeza vocês fazem parte disso. Legal. Obrigada. Obrigada a você. Obrigada pela presença. Obrigada a você. Pessoal, um beijo enorme e até quarta-feira.